Nossa receitinha do dia. Hoje estou vindo com mais uma receitinha usando a nossa base transparente caseira que está aí no canal, né? Já tem uma receitinha aqui do detergente, olha aqui, tá aqui um sonho. Usamos aqui 500 gramas, né? E fizemos 2 litros aqui super concentrado, transparente. E hoje eu vou fazer mais um detergente usando 500 gramas e a gente vai usar o suco em pó. Olha aqui, esse suco. Ele é de 240 gramas. Eu tirei aqui, gente, 100 gramas dele pra gente colocar. Mas pode ser um pacotinho desses outros, qualquer um. Um pacotinho menor, até daquele que suco de antigamente, que é o melhor ainda, né? Que ele é bem forte e vai dar uma cor linda aqui, né? Então, tudo que tá ali, o açúcar, tudo, vai estar nos ajudando a dar brilho e a lavar nossas louças aí, né? Tanto como detergente, como limpa alumínio. Aqui na vasilhinha tem 1,5 litro de água que já tá quase fervendo. Vou mostrar a nossa base, gente. Olha aqui, ela tá aqui tipo pasta, ó. Olha isso aqui. Dá uma mexida nela aqui pra vocês. Olha isso, gente. Com 250 ml de óleo de fritura, né? Deu 4 quilos de base. E esses 4 quilos... Cada 500 gramas aqui vai render 2 litros, né? Porém, super concentrado. Vou colocar aqui na jarrinha. Olha isso. Pegando tudo. Cada dia, gente, ela fica mais consistente. Engrossa mais, vai ficando mais. Vocês viram no primeiro dia o tanto que ela já tava mais líquida, o tanto que já pegou consistência. Olha isso aqui. Aqui a gente passa, né? Uma aguinha. Dá pra lavar uns 2, 3 pratos. Aqui, já tá aqui. O que a gente vai colocar aqui agora? Porque a gente vai vir com a água fervendo ali aos pouquinhos. Vamos colocar, gente. Vânia, qual o lado da medida aí? Pode ser do lado da farinha de trigo. Do lado da farinha de trigo, gente, tá dando aqui 50 gramas. Aqui do lado do arroz, 100 gramas. Mas pode ser um pacotinho. Porque aquele pacote que eu comprei ali, ele é bem exagerado. Dar uma mexida aqui pra gente começar a colocar a nossa água fervendo. Pra encorpar tudo. Olha que bonito. Essa base vai ajudar muita, muita gente. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo aí pra vocês, viu? Fazer ela, custo baixíssimo. Olha isso. E eu vou usar uma coisa que tem muito tempo, gente, que eu não uso aqui no canal. Vai colocar água fervendo e vai colocar uma colherzinha de sopa de sal, podendo ser uma colherzinha de sopa de bicarbonato. Tem gente que não gosta do sal, fala que enferruja o bombril. Vai ficar as duas opções aí pra vocês, tá bom? Agora eu vou pegar nossa água aqui, que já tá aqui quase fervendo. Olha isso. E a gente vai começar a colocar agora. Olha isso. Assim, pra encorpar bem. Isso. Vai ficar uma cor linda, linda, linda. Ó, só colocar e mexer. Então, com essa base, né? Aí, a gente, vai ficar só pra louças, viu? Pra roupas. Com suco aqui não dá. Mexer bem. Vamos colocar uma colher só. Pegar o nosso sal. E vai ser direto. Olha isso. Sal de cozinha, podendo ser, olha isso, uma colher de sopa de bicarbonato. É o que a gente tiver aí no momento. Só que a grossura, gente, não vai vir agora. Vocês sabem que é só na hora que esfriar aqui, né? Agora, é como esse sal que eu coloquei aqui, ele é um sal mais potente.
Vânia, o meu sal daquele mais fraco, podendo ser 2 colheres de sopa. Agora eu vou deixar ele esfriar totalmente. Porque que a grossura, mesmo colocando o sal, vai dar a grossura que a gente quer na hora que ele esfriar. Isso. Olha que cor bonita. Agora eu vou deixar esfriar. Assim que esfriar totalmente, eu volto com vocês. Oi, gente, voltei aqui com vocês. Olha aqui, o nosso detergente já esfriou. E a cor que ficou? Ficou um tom, gente, abaixo do de uva, né? Que a Vânia vai fazer? Colocar um corantezinho aqui pra gente chegar no tom. Sabe que a pessoa é louca por cor. Esse aqui é um corante comestível em gel, viu? Pra bolo. Não mancha, viu? A gente pode usar sem medo. Deixa eu dar uma apertada. Isso foi. Vamos aqui. Dá uma escurecida aqui. Pegar a cor, né? Tá claro. Tom de uva é bem mais forte, né, gente? Vamos aqui mais um pouquinho. Isso. Nossa, agora vai fechar muito. Vamos ver. É gel e vai dando agora sim. Fechou na cor. Gente, ficou escuro aí, né? Olha isso. Levar de pertinho para vocês. Pensa, gente, no perfume que tá um cheirinho de uva, né? Porque o suco em pó, vou colocar aqui de pertinho. Vânia, mostra aí. Só um minutinho, vou dar uma ligada aqui na iluminação. Tá escuro, só um segundo. Agora sim, olha isso. Tá uma espuma, gente, mas olha que perfeição. A consistência. Essa base, ela é um sonho, ficou perfeita, né? Com pouca coisa. Olha isso. Agora eu tô com a nossa garrafinha aqui do lado, seca esterilizada. Antes disso, eu vou mostrar a consistência do detergente transparente aqui para vocês. Aqui de pertinho, vou tá deixando o link também. Olha. Olha aqui que perfeição. A transparência, gente, olha isso aí. Tô deixando tudo aqui na descrição do vídeo, tá bom? Agora vamos colocar aqui o outro aqui na nossa garrafa. Gente, a Vânia não pegou o funilzinho, só um segundo. Olha aqui, nosso funilzinho, a garrafa sequíssima, esterilizada. Vamos colocar aqui de pertinho com vocês. Nosso detergente. Olha isso. Tem perigo de cair, né, gente? Ó. Perfeito. Pegar aqui o restante da jarra. Ó. Tá numa grossura maravilhosa, né? Olha isso. Enchendo. Olha a espuma. Será que vai espumar, gente? Opa. Vamos aqui. Deixa eu pegar a garrafinha aqui. Tá quase cheio. Olha a cor. Olha, dá uma levantadinha aí. Isso. Vou ter que colocar o restantezinho aqui, gente, tirando essa espuminha. Vou colocar aqui e já volto com vocês. Olha que abençoado, terminei de colocar. Então tá rendendo 2 litros, né? Transparente também, porque tá aqui 500 ml aqui na vasilhinha. E as nossas bases estão aqui. Então, como falei, né? Usando dessa forma. Então, usei 500 ml nesse, 500 nesse, né? 1 litro. 1 litro aqui de base tá rendendo 4 litros aqui de detergente. Vocês viram a consistência, né? Que ficou. Então, compensa vocês fazerem. Guardar, né? E fazendo seus detergentes aos poucos ou para vender, né? Vou passar uma água na jarrinha, tá aqui, ó. Vamos ver se vai espumar.
Olha isso aqui. O funilzinho tá aqui dentro. Vani, mostra aí. Olha a espuma. E o resto da cor aqui, olha isso. Já tá um tom no roxo mais fraco aqui, ó. Olha isso. Só o restinho que ficou aqui na jarrinha. Super, super espumante. Então compensa vocês fazerem, tá bom? Então, como eu falei, vou estar deixando o link de tudo que eu mostrei aqui para vocês. E vou estar deixando também o link das minis receitas aí para vocês. De 5 litros todas, usando 200 ml a 250 ml de óleo de fritura. E fazendo, né, produtinhos perfeitos aqui para o nosso uso e para venda, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, dá um joinha. No momento que tá dando joinha no vídeo, estão dizendo que gostou da receitinha. Gente, se inscrevam no canal, pro canalzinho crescer mais, tá bom? Cada vez que o canalzinho cresce, quer dizer que mais gente, né, tá com a gente aqui fazendo receitinhas e aumentando a renda ou na economia doméstica. Queria que vocês entrassem, gente, em dois canaizinhos infantis. É o canal da minha netinha Mundo do Dia Aventura e o canal Júlia Carvalho. Dois canalzinhos infantis, eu vou estar deixando, passa para os seus filhos e netos, vou estar deixando o link na descrição desse vídeo. No canal da minha abençoada Rose Leite e canal Rainha Penélope, eu vou estar deixando também na descrição desse vídeo. Tem receitas perfeitas, tá bom? Siga o canal no Facebook Vânia Aventura Leandro, no Instagram Vânia Dicas Caseiras e tá o contato comercial também do canal. Qualquer dúvida, errou uma receitinha, qualquer coisinha, pode estar entrando por lá também, que a gente visualiza muito rápido, mas tem uns comentários, né? Que vocês podem estar correndo ali, o vídeo que você fez a receitinha, de repente, pode ter dado errado, corra lá também, tá bom? Estou vindo com várias enquetes também na comunidade sobre as receitinhas. No mais, fiquem com Deus, até a próxima receitinha, com soda ou sem soda, ou num testezinho ou um vlogzinho. Tchau, fiquem com Deus.